A força-tarefa envolveu 50 policiais, entre escrivães, agentes e delegados. Às 5h30 da manhã, eles se reuniram no auditório da Delegacia Regional para receber as instruções sobre a Operação Tártaro, mantida em sigilo até o último minuto. Foram expedidos pela Justiça 16 mandados de prisão e 7 de busca e apreensão. Nós conseguimos apreender dinheiro, drogas, né, e objetos utilizados para preparação dessas drogas. É, além do tráfico de drogas, a gente também fez a prisão de indivíduos relacionados a roubo na residência, praticados aqui em Anápolis, né? E também realizamos a prisão de indivíduos que são suspeitos de praticar aqui na BR-153 crimes de roubo de carga. Por volta das 9h30, as equipes começaram a voltar trazendo os presos. Também foram apreendidos documentos, drogas, armas, munição, dinheiro e celulares. O nome da Operação Tártaro vem do grego e significa o lugar onde o mal se esconde, numa referência aos criminosos escondidos que deveriam ser capturados. De acordo com a Delegacia Regional, as ações de hoje estão relacionadas a 15 inquéritos que estão em andamento aqui na cidade de Anápolis. As prisões e as apreensões vão permitir que a metade dessas investigações seja concluída e os documentos apurados sejam enviados para o Poder Judiciário. A gente percebeu dos crimes que estavam impactando mais aqui na Delegacia Regional. Era uma solicitação da Secretaria de Segurança Pública que uma operação fosse feita dessa natureza, né, e a delegada regional entendeu que os crimes que estavam, né, chocando mais a sociedade, que tinham um volume, digamos assim, um apelo social maior, seriam os crimes de homicídio e o tráfico, que vem incomodando, sim, né, todos os cidadãos.